mano, essa plantadeira não tá dando certo não, mano. Rapaz, eu tô achando que nós vamos ter que comprar uma nova, homem. Tá com isso aqui lá no meio do mato, que isso aqui não presta mais não. Vamos lá vender, piazada. Tamo de volta aqui com a nossa série de Farming Simulator 19. Hoje trazendo pra vocês o episódio de número 3. Eu até fiz o estralinho na boca, que vocês já estão com saudade desse estralinho, né? Hashtag estralo. Mas, Renan, é o seguinte, cara. Essa plantadeira aqui, dá mais certo não, cara. Vai ter que trocar ela. A gente já tá desde o primeiro episódio já reclamando dela, cara. Né? Sim, tá na hora de trocar por uma nova. Inclusive, eu terminei tudo de arar aqui, mano. E o Fabi até agora não terminou o serviço dele, que é de não. Plantar, mano. Pra vocês verem como é que tá rendendo. Pra vocês verem como que tá rendendo. Então, galera, não esquece, metralha o like. Deixa muito like. Quem não for inscrito já se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo. E é o seguinte, Renan, antes de a gente tá vendendo isso aqui, cara, nós vamos ter que passar lá na sede, mano. Até você já terminou o serviço com o case, porque o case do Renan... Não é apenas um case, é o case, né, Renan? Não tem. Ah, tem que ser, né, mano? Eita, rapaz, eu esqueci. Deixamos tudo aqui por fora, aqui os maquinários, até minha silverada ali, rapaz. Oh. É, ué. Até o Jerico ficou fora, Renan. Você pode guardar ele pra mim dentro da garagem, Renan? Tem uma garagenzinha pro Jerico ali, tá? É, e ele tá ligado. É, isso que eu ia falar, eu esqueci ele ligado. Deixa eu dar um apelido pra esse Jerico, Renan. O que que você acha pra chamar ele? Biricutico. Biricutico. Tá o Biricutico, então. Vai ser o Biricutico. Você pega e guarda o Biricutico, então, que eu vou esvaziar a semente, tá? Essas sementes aqui vamos reaproveitar na plantadeira nova, tá? Vou deixar elas aqui, ó. Mano, eu vou ver aqui onde que eu guardo esse birico aqui. Daré. Toma, homem, vai caber isso aqui, homem? Vai. Vai sim, mano. Nem se estressa. Beleza. Nossa física pra quê? A antena tá varando o telado ali, tá ligado? Deixa eu ver. Eita, agora que eu vi, atravessou o telhado, mano. Olha, hashtag física pra quê? Desde todos os vídeos nossos já, né? Não adianta. Tá, ele vai ficar aqui. Mas vai onde com isso aqui, homem? Eu tinha bugado o telhado ali. Como é que você conseguiu sair, eu não? Agora deu. Acho que depende se estaciona muito perto, né? É que aqui não tem as manhas, né? O Gasparzinho atravessa paredes. É o Gasparzinho. Renan, você quer ir junto comigo numa de carona ou você quer ir com outro trator junto comigo não, lá na loja lá? Não, vou com o casezão lá, mano. Vai com o casezão? Eu vou deixar as sementes aqui, ó. Tá? Vamos só botar ela mais pro lado aqui, ó. Bem bonitinha, porque essa semente a gente vai utilizar na plantadeira nova. Só, Renan, antes da gente ir pra lá, eu tenho que ver como que tá a questão de cavalaria, tá? O nosso case tem 225 CV e o Fender é um pouco mais fraco, cara. Ele tem 165 CV. Então eu acho que o mais viável ia ser a gente colocar a plantadeira no case, Renan. Mano, vamos ver. Eu acho que vai ficar um kit bem bacana, viu, mano? Vai ficar legal? Vai. O case com aquela plantadeira lá? Então lembrando pra galera que a gente tá com ideia de comprar a Stara que tem nome de mulher, Renan. Me sumiu o nome daquela Stara agora. Eita, rapaz. É princesa, não é? Princesa. Não é princesa. Mano! E aí, já ouviu o Amado Batista, sabe que tem um nome com esse nome, uma música com esse nome, mano. Como é que é a música? Eu sei que é Princesa, mano, eu não vou cantar, não quero passar vergonha aqui, Princesa não, era o nome da minha cadelinha, eu tinha uma cadelinha chamada Princesa uma vez. Ah. Sabia? A Alessi também, o Kiko que já morreu. Galera, pra quem acompanha o canal há mais tempo, vocês lembram do Kiko? O Kiko infelizmente não está mais entre nós. Foi, partiu pra um lugar... É. Lembra Nossa, do Kiko, mano? Eu lembro o Kiko lá do seu cachorrinho, né, mano? O Pinter. O Pinter, tadinho. Agora eu tem o Bernie. Eu nem sabia, né? Mano. Eu nem sabia que ele tinha morrido. Sério? Morreu, mano. Faz um ano agora que eu tô sem ele. Mas agora quem participa da nossa família é o Bernie. O Bernie, mano. É. Sério, nome... isso, mano? Eu dei o nome do meu cachorro de Bernie. Meu Deus do céu, mano. É cada nome do Fabinho. Dos cachorros do Fabinho que eu vou te contar, viu, galera? Ó, Renan. Oxe, eu vou ganhar 0 euro por vender isso, velho. Por quê? Ué. Tão me roubando agora, seus pilantra? Ganhei nada, não. Ué, mano, roubaram nós. É. Só que, Renan, a plantadeira que eu quero comprar... Deixa eu chegar lá em... Tá em plantadeira mesmo, né? Ah, não é a princesa não, Renan. É a Cinderela. Eu falei errado. Mano, aí, pô... ainda bem que a minha Cinderela tá em casa lá agora, bem de boa, sabe? Nossa, Renan, 51 mil, cara. Precisa de um trator que tem 121 CV. Cara, o Fendi aguenta ela, Renan. Será? Por que nós não compramos duas? Duas plantadeiras já. Melhor, não vai precisar igual? Vê quantas que foi. Foi uma ou foi duas? Foi uma.
Vê lá. Nossa. Vê aí, o que, que você acha aí? Olha aí. Ah, elas são bonitas, velho. Mano, não é que nem falada não, mas olha o conjunto que vai ficar aqui com o queijão. Nossa, vai ficar lindo, hein, Renan? Ó. Lembrar pra galera. Pra galera. pra galera. Lembrar pra galera que quem joga no PlayStation 4, no Xbox One, pode estar baixando esses mods, no caso, essa plantadeira, diretamente pelo mod hub do game. A galera da que está desenvolvendo esse daí, eu não lembro agora se é AgroMods ou se é Farm Centro Sul, me deu um branco aqui, que é tanto vídeo que a gente grava, que eu não acabo me recordando. Mas enfim, galera, eles estão colocando os mods de PC. O que eles estão conseguindo tá aparecendo na mod hub, então quem joga no console, cara, pode baixar, só pesquisar aí, Stara Cinderella 11. Até esse mapa tem pra console também, Renan. Sim, vale é lembrar. Bem bacana, né, mano? Ó, galera, tô mostrando aquele pra eles aí, ó. Mano, eu sei lá, velho, mas eu sou apaixonado pelo modelito da Stara, tá ligado? É bem construído, mano. Eu assistia muito a Cinderella quando era pequeno, né, Renan? É, inclusive eu vi o Fabinho participando lá, viu, galera? Oxi, lá vem. Vai abrir a boca, besta! Ó, Renan, então as culturas que ela planta, milho, girassóis, que a gente vai tentar investir, uhum. Tá? Deixa eu ver como é que tá a questão do preço, que o girassol... Ai, Renan, o girassol ainda tá com o precinho bom, cara. R$1.526, tá da hora, velho. Lembrando que ela plantou direto, ela também planta soja, que é o que a gente mais plantou na série do Farming... do mapa do Farming 2015, beterraba e algodão doce. Ô, deixa eu te perguntar uma coisa, Fabinho. O quê? E a tampa? Não vou nem perguntar, que eu já sei, tu já me trollou nessa, tá? Eu já conheço essa da tampa, essa daí eu caí lá no Paraná Oeste, nem vem que eu já sei essa da tampa. Mas, homem, eu tô falando da tampa lá do poço lá, homem, você é tá só apertar N, ó, é só apertar N. E Renan, você percebeu que a nossa outra plantadeira não servia fertilizante, mano, assim que serve um fertilizante nela. Opa, né? Então a gente não vai precisar fertilizar então, mano. É, uai. Já vai estar no estádio. Lá na sede tem uns tanques, os negócios. Será que já funciona? Senão nós vamos ter que comprar aquele Mix Station, tá ligado? Mix Station não, aqueles tanques gigantes, né, vai ter que comprar. Se ele não tiver, entendeu? Ah, vamos testar, né, mano? A gente tem que testar pra saber, né? Vamos só tirar esse reboque lá da frente, mas acho que é ali que enche, Renan. Deixa eu só tirar esse reboque. Eu tenho que pegar meu peso frontal que tá lá também. Eu tenho um peso pro meu trator, tá? Eu vou roubar essa semente aqui, ó. Eu deixei aqui, Renan. Não sei quem que é, mas vou roubar. É a minha. Era minha. Roubei. Ficou um pouco ali ainda. Era minha. Deixa eu ver, galera. Vamos ver se tem a física aqui do fertilizante. Olha, velho. Tô bom nas balizas, velho. Maceta. Fabinho, não tem a física não, mano. Não tem física? Não tem a física. Ah, tem sim. Tem que abrir a plantadeira. A tampa? Sim. A tampa? Beleza. Tem que abrir. E semente não dá pra encher ali também na nossa sede, ó? Não, faz não um teste, sei, aí. Mano, mas eu já tô cheio aqui. Mas que a Carol antes falou que tinha um saco de semente lá, deixa eu lá testar. Tem que dar uma testada lá, tá ligado? Porque a minha já tá cheia, ó, sobrou um pouquinho lá, ó, pega lá, ó. Pera aí então, deixa eu só pegar aquela lá primeiro. Cadê? Traz ela pra mim aí, Renan, traz ela pra mim aí. Eu vou... É isso que eu vou fazer aqui. Aqui, ó. Ó, deu certo, tá enchendo já. Beleza. Não tinha muito, não, porque eu roubei um pouco pra não nunca mais devolver, mas tá bom. Pô, eu não sei se você lembra, mas quando a gente foi jogar, a gente já jogou nesse mapa, antes de gravar, antes de fazer a série, Renan, não sei se você se recorda. Aham. Aqui no próprio 19. Eu mas lembro. Quando a gente foi jogar, não funcionou essas sementes que estavam ali, lembra? Aham. Vai. Peraí, deixa eu só arrumar. Rapaz, Rominho Barbeiro. Fabinho Navaia. Hashtag Fabinho Navaia. Peraí, vamos direto. Ah, agora deu, Renan. Ó, deu? Sementes. Deu, arrumaram. Ah, que beleza. Vamos agora mudar no a tampa aqui, ó. Fertilizante aqui, ó. Clica olha, a letra R shake. Que vai aparecer pra você abastecer. Aí, moleque doido. Agora tá funcionando aí. Galera, hashtag Cinderela. Cinderela. Oh, não, tem uma coisa. Você viu que tá com aqui, cobra o nosso dinheiro quando abastece aqui? Cobra. Isso é verdade. Mas mesmo se a gente for colocar aquele Mix Station, é daí, tá ligado? Mix Station não, aqueles tanques de semente. O Fabinho tá, né, tão afobado pra trabalhar com gado aqui que ele tá falando direto em ração mixer, tá ligado? Ração mixer. Lógico, eu não vou estar utilizando minha plantadeira agora, Renan. Por quê? Porque você pode estar finalizando, falta pouquinho. Isso aí eu vou de carona contigo, porque... Nós tá plantando o que mesmo? Soja? Soja. Termina com soja. Vambora, mano, aí, vambora. Esse trechinho aqui vai render mais, né? Porque já vai estar fertilizado, rapaz. Sim, lógico, olha aí, ó. Ô, você baixou a plantadeira? Baixei, homem. Oxê.
Ah, tá, achei. Você acha que eu vou trabalhar com um negócio aí? É preguiçoso demais, é fabinho da vida. Olha atrás, ela tem numeração das linhas, mano. Sim, mano. 11 linhas, rapaz. Olha que linda que tá ficando, mano. O título do Renan vai ser Botando Pressão na Cinderela. Aí vai lá os caras, pensa malícia no título do Renan. Não, nem te conto nada, né? Né? Vamos lá, como é que nós é trabalhador e manobrador, você tá vendo? E será que a galera vai curtir essa nossa aquisição que a gente fez, Renan? Essas duas plantadeiras aí? Lembrando que os dois tratores aguentam de boa, velho. Cavalaria tá filé. Mano, eu achei que esse conjuntinho aqui com Puminha ficou muito lindo, mano. Ficou? Então, galera, deixem nos comentários uma nota pra gente de quanto, Renan, por essa aquisição. Diz uma nota aí. De 0 a 100. De 0 a 100? Isso. Ih, rapaz, vai ter, o que mais vai ter vai ser 24, que a galera gosta de trollar nós. Ou 69, né? Eu conheço esses caras aí. Ah, mas o Fabinho gosta do número 24, viu, galera? Pior isso que é um número de sorte, ele, né? Ele gosta bastante, viu? Vou contar nada pra vocês não, mas isso aí é verdade. Eu vou dizer nada. Enquanto o Renan vai terminando de plantar, Renan, eu só vou descer aqui do teu trator, que eu quero lá. Quero dar uma arrumada na minha. E, rapaz, ficou um conjuntinho bonitinho com o Fênix. Porque o Fênixzinho já é verdinho, Renan. Sim. Aí engatou a Cinderela atrás dele, rapaz. É sucesso. Deixa eu vir mais pro sol aqui pra mostrar pra galera. Mas o próprio nome já fala, né? Cinderela, coisa mais linda do mundo, rapaz. Oxe, respeita. É, ué. Olha, como que é? Respeita! Respeita! lembrei do 400kg agora na época do PB. Respeita! Olha, ó, nossa nova Cinderela. Galera, eu peço desculpas que eu não lembro agora se é da AgroMods ou se é da Farm Centro Sul, se alguém puder falar aí. Mas, enfim, créditos aos seus criadores. Então, mano, de parabéns. Se eu não tô enganado, eu acho que foi a Farm Centro Sul que fez isso aqui. Não sei, mano. Posso estar enganado também. Pode ser, ó. Velocidade máxima de transporte 15 km por hora, tá escrito aqui, Renan. No lado dela. É, 15. É isso mesmo. Se tu passar de 15 km por hora, ou tu mora ou ela passa por cima de ti. Caramba, nossa. Tanta agressividade assim? É, só fecha essa linha aqui. E, Renan, eu acho que pra esse episódio seria isso. A gente saiu daquela plantadeira que era top, mas era pequena. Essa aqui também não é tão grande, mas já é plantio direto, já é um bom começo pra gente. Futuramente a gente vai investir em coisa maior, porque, por enquanto, tá filé com a cavalaria do trator. Tá do jeito que a gente gosta, né, Renan? Sim, lembrando que a gente tem duas, então, ou seja, a gente tem 22 linhas junto com as duas, né, mano? É verdade, se for usar um tandem é sucesso. E Renan, eu só esqueci de uma coisa, cara. Antes de finalizar o vídeo, aproveitar já que nós já terminamos de plantar, uhum. Até vem junto comigo, vamos lá guardar as plantadeiras, vamos achar algum local bacana, vamos tentar organizar essa fazenda pra ficar legal, que eu esqueci de estar acoplando o meu peso frontal. Eu andando com a plantadeira, beleza, mas vai plantar assim o peso frontal no tratorzinho desse, rapaz. Não, né? Tem nem como, né? Então, vamos lá, deixa eu estar acoplando. E ficou bonito a garagem do Jericão, parece que foi feito pra ele, né? Sério, parece que foi feito pro Jerico, mano. Vai lá. Ah, ficou linda, né, mano? Ficou certinho pra ele. Só a antena ali que tá um pouco de física antena. Pra quê? Não, mas se não tem física, não é nossos vídeos, né? É, com certeza, né? Deixa eu ver, Renan. Ah, plantadeira, Renan. Ia ficar legal lá, ó. Naquele galpãozinho lá. Aqueles de madeira ali, ó. Tá vendo? Ah, naqueles ali? É, ou naqueles outros de metal lá do lado. Qual que ia ficar melhor? Tem esse, mano, outro lá que é menorzinho, ó. Vamos deixa lá na no frente. Menor. Daquele menor, né? Põe lá no menor, tá ligado, parça? Aí, ó. Falar de menor, o pessoal de São Paulo já acha que tá falando de alguém aí. É verdade, tem que tomar cuidado com isso aí. Aí, ó. Falando em pessoal de São Paulo, a Carol ainda não voltou da cidade, Renan? Voltou nada, homem. Ela foi lá resolver os papel lá e deu uns B.O. no negócio da fazenda lá, homem. Você tá doido? Ih, rapaz, ela foi pagar IPTA... IPTA não. IPTU, IPVA... Enfim, ela foi acertar as contas da fazenda e da caminhoneta do Renan lá, galera. E lembrando pra vocês que esse aqui é o terceiro vídeo do dia, tá? Se você perdeu os outros dois episódios que saíram aí, confira aí que tá bem bacana. A gente comprou Silverado, compramos Jericão, né? Devolvemos Silverado, né, Renan? Foi uma loucura total, velho. Mano, a minha já tá estacionadinha aí. Sabe o que é interessante? Ficou certinho aqui os tratores com ela, mano, engatada lá. Ficou, só que o Fabinho vai ter que ir lá pegar o peso frontal. Ele esqueceu o peso frontal do Fender. Fender. Pessoal, eu tô ganhando umas feridinhas aqui, rapaz. Tô com medo que eu tô com febre, rapaz. Ixi, Maria, rapaz. É, tem que cuidar. Tome cuidado com isso aí, homem. É verdade, nessas épocas de crise aí, né? É. Aí, ó. Uma coisa, você não descarregou nada. Mano, você não descarregou, não acredito, velho. Não, eu só descarreguei o reboque. A coisa dele não, ainda não.
Mano, você não descarregou. Aproveita e pega aqui, ó, o reboquezinho. Descarrega ali, homem. Deixa eu lá pegar. Nós nem lembramos desse detalhe, né? Eu ainda falei ainda, galera. Eu falei, eu vou deixar a colheitadeira aqui. Aí, Fabinho, você pega aqui, tá? Aí ele esqueceu. Ele tá pegando. Enquanto o Renan tá indo, eu tô voltando. Deixa eu fazer a volta aqui. Eu esqueci, rapaz. Sério mesmo. E nós tá com tanta coisa na cabeça, tanto vídeo que nós faz, sabe? O cara esquece, velho. Ele esquece demais. É. Mano, eu não sei você, Fabinho, mas eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Também. Não esquece o likezão pra nós. Fica com Deus. Ô, Renan, fui. Antes de finalizar, eu vou falar que eu não vou ficando por aí na tua casa, não. Vou ficar na minha mesmo, tá? Mas não tem problema. Beleza? Ah, onde? Ah, não. Vamos, depois disso aqui, eu vou até finalizar. Tchau, galera. Fui. É nóis, galera.